Tô indo bem, manezão? Tá destruindo. Continua trabalhando no contra-ataque e vamos ter três malões na equipe. Vai, cara, passa o disco. Não, você me dá o disco. Oh, Jack. Que isso? Tá bom. Quatro, se contar seu pai. Jack, não importa se você cair, o importante é levantar. Vince Lombardi, mas tem que levantar mais rápido. Treinador Malloy, filho ou não, ou se recupera rápido ou tá fora do meu time. Entendido. Eu vou trabalhar na minha marcação, senhor. A Sassy conheceu a Aspen no acampamento fashionista nas férias. Não é nenhuma surpresa. Nenhuma? É estranho a Aspen acabar de ser transferida e a Sassy já está toda encantada. Acampamento fashionista, o que é que elas fazem lá? Não sei, não quero saber. Meninas, venham aqui. Muito bem. Nós vamos fazer uma mudança. Claire, eu vou trabalhar com você hoje. Ellie, você vai ajudar a Mackenzie. E Aspen, você vai ajudar a Sassy. O quê? Mas, Carol, a Sassy e eu treinamos juntas desde... Sim, não exagera, El. Foi só desde o jardim de infância. Tá, mas a Aspen é nova aqui. Sou de Nova York. Búfalo, Nova York. É em Nova York. É em Nova York. E ela e a Sassy são fisicamente compatíveis, tá bom? Ótimo! Vamos então. Tá bom. Zona de foco. Primeiro a equipe, depois entrar pra faculdade de Boston, depois ser convidado pelo Bruce. É, eu já vi a lista, Jack Ataque. Irmão, não se preocupa com o treinador. Você tá melhor que todos. Mas fica de olho no Dumbo Bobo que tá ali. Quem? O Porter? Ele tá tentando sair da equipe júnior desde que a gente tava no segundo ano. Ele quebraria os dentes da própria avó só pra impedir que outro Malloy conseguisse a vaga. Oh, a vaga é sua, irmão. Garotas, está na hora de colocarem seus colãs de adulta, porque os boatos são... verdadeiros. Verdados. O colégio vai fazer cortes no orçamento e vai eliminar uma das equipes esportivas. Está entre a equipe de badminton... Que nojo. Eu sei. E nós. Se não mandarmos bem no domingo contra o colégio Silverleaf e muito bem, eles vão nos rebaixar a um clube. Um clube? É, foi o que eu disse. Tipo xadrez ou... de drama. É sério? Isso é trágico. Treinadora, não podem fazer isso. Meu pai... As pessoas nunca vão dirigir até o outro lado do estado pra ver um clube. Eu sei disso. Ah, qual é? Ah, que coisa. Você tá bem, Carol? Foi um erro meu porque eu mirei no seu pescoço. Mira no seu pescoço na próxima. Isso não faz o menor sentido. Eu vou até aí e vou te quebrar no meio. Muito bem, garotas. Vai ficar tudo bem. Olha só, com a Ellie como nossa antiga estrela e a Aspen como a nova estrela, como pode...